para justamente você ganhar dinheiro com conserto de fonte, que vale a pena, tá? Então, é o nosso ali primeiro varia fusiva, depois o varistor, diodo e o capacitor eletrolítico. Você já viu ali, a gente já tem aula de medição, é você avaliar ele aqui, tem como fazer a medição dele, tem um esqueminha para fazer a medição dele pelo multímetro, tá? O capacitor eletrolítico. Tranquilo? Aí, o que a gente vai ver agora é que o amigo nosso perguntou ali, da bobina, tá? A bobina, ela serve basicamente para duas funções. Uma é filtragem de sinais espúrios, que é